I've got a dream, I've got a dream. I just wanna see floating lanterns gleam. And we have your passing hour. I'm so glad you left my tower. Like all you lovely folks, I've got a dream. Eu vou sonhar com lanternas flutuantes a brilhar. Cada hora uma aventura e na torre que tortura, tal como vós também eu vou sonhar.